vamos realizar o workshop Marketing Digital 360 em Viseu. Este workshop, em formato intensivo e de curta duração, vai abordar temas como montar uma estratégia digital para maximizar os seus objetivos, como otimizar o seu site e loja online para mobile e para aumentar conversões, uma presença no Facebook e nas redes sociais eficaz para ter mais alcance e mais interação, como criar vídeos fantásticos facilmente para os diversos meios digitais e também como destacar o seu negócio no Google. Portanto, vamos ter uma visão abrangente do marketing digital, orientada para resultados, prática, em que consegue implementar no seu negócio. Por isso, reserve já o seu lugar, as inscrições são limitadas.